top ten, né? Tira aqui um avião atrás do outro. Olha aqui no Índio Preto. Um avião foi interceptado no início da tarde desta quinta-feira no ramal do Índio Preto, no travessão do Cajueiro, que fica na Gleba Surini, a cerca de 120, 130 quilômetros aqui da sede do município de Altamira. Até o momento não se tem muita informação do que aconteceu. O que se sabe é que é uma operação da Polícia Federal com apoio da FAB, Força Aérea Brasileira, em combate ao tráfico de drogas. Em vídeos que circulam nas redes sociais, é possível ver uma aeronave no chão ainda pegando fogo e alguns objetos que aparentemente são entorpecentes estão também pegando fogo. Segundo informações, uma pessoa foi socorrida com vida, mas não se sabe se essa informação é verdadeira. Até o momento, a Polícia Federal ainda não se pronunciou, até porque a operação ainda está em andamento e não temos a informação também de quantas pessoas estavam na aeronave.